Até logo. E agora, Rafa? Então. We've got exciting league action coming up on the menu for you. It's Benfica up against Benfica. The mentality of the players that is key to winning any football game. Which of these teams has the right attitude today is the big question. And now they get the ball rolling. Oh, não pedi mais, Rafa, calma, volta para trás. O Yelton, faz tu. Faz tu. Jogas mais, João. CFM. Ai, então. Ai, então. João Mário, joga isto, mano. Joga. Quiseram deixar o João Mário no banco, vão pagar. Que bem jogado. Vai. Toca. Ai, não. Mano, depois tem uma mochila às costas. Ai, que lindo. Chão Mário. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Mas estava a ser puxado, mano. Bora. Vamos lá. Ai, meu Deus. Tu não estás a explorar a velocidade do Rafa, não? É agora, Rafa. Chuga. Chuga. É preciso a bola chegar a mim, mano. Vou meter o João Mário para resolver o jogo. Quem? João Mário. Está no banco. Onde é que ias? Faz gol. Mas o que é que eu faço assim? Saca. 71 minutos, temos que ganhar. Isso era o meu jogo. Até logo! Até logo! Que boleia! Não passas, mano. Bola nossa, otário. Aí, não passam do meio campo, inacreditável. E tem esta cabeça. É isso, olha. Assim é difícil, estou a jogar 3 contra 1. Mano, tu estás a brincar. That is that after 90 minutes. Oh, não quero. Ganhou o Benfica hoje.